Bom dia! Muito bom dia, paz do Senhor Jesus! Como é que você está? Oh, coisa boa! É você estar aqui para se alimentar da palavra de Deus. Que bom! Que bom que você está aqui. Que Deus te abençoe ricamente, poderosamente. E você já sabe como é que funciona, né? Já deixa seu gostei. Já faça aquele compartilhamento do céu. E se você não é inscrito no nosso canal, se inscreva, ative aí as notificações para você não perder nenhuma mensagem do dia para a sua vida, para o seu dia a dia. Deuteronômio, capítulo 32, verso 9 e 10, está escrito: Pois o povo preferido do Senhor é este povo. Jacó é a herança que lhe coube. Numa terra deserta ele o encontrou, numa região árida e de ventos vivantes. Ele o protegeu e dele cuidou, guardou-o como a menina dos seus olhos. Os versículos de hoje, meus irmãos, fazem parte do conhecido Cântico de Moisés. Nele ouvimos sobre a proteção de Deus que nos tem em suas mãos cuidadosas. Ele nos protege como a pupila. Pupila dos seus olhos. Já pensou nisso? A pupila é uma parte sensível dos nossos olhos, que é constantemente protegida por todo o corpo. Caso alguma coisa ameace nossos olhos por reflexo, se fecham, viramos o rosto ou protegemos com a mão, as lágrimas surgem, etc. Todo o corpo reage para proteger um pequeno órgão. Essa é uma ilustração interessante de como nosso Deus nos ama em Cristo e nos protege totalmente em qualquer circunstância. Se você confia sua vida única e exclusivamente no Senhor, você está guardado nas suas mãos poderosas. O nosso socorro e proteção vem do Senhor que criou os céus e a terra. Ele é poderoso para dar descanso ao seu coração e lhe proteger na caminhada, mesmo que o caminho seja difícil. Você é protegido pelo Senhor, você é guardado pelo Senhor. Então descanse o teu coração nele. Confie, Deus é superior a todas as coisas neste mundo e Ele cuida de você. Ele cuida de você. Agradeça a Deus constantemente. Deus, ele dá livramentos de coisas que nem imaginamos. Nós não temos noção do quanto Deus faz por nós. Essa é a mensagem do dia para você. Que Deus te abençoe. Fique na paz.